Paz e bem, bem pertinho de Jesus, hoje com a presença do nosso querido amigo paroquiano, senhor Ivan Prates Silveira, irmão do senhor Haroldo, por quem elevamos a nossa prece ao céu, pedindo pelo seu descanso eterno, tanto o senhor Haroldo, irmão do senhor Ivan, como o senhor Maurício Carneiro, todos os dois já partiram, me ajudaram tanto naqueles poucos meses que no ano de 2008 eu trabalhei na paróquia Santo Antônio. Todas as pessoas que fizeram parte do meu ministério, começando pela minha mãe e meu pai, agora em memória, o pai faz 2 meses que partiu, o senhor Valentim e a senhora Madalena, que neste mês faz 9 anos da sua partida, que tantas saudades me deixam, como também todos os amigos, benfeitores, a senhora Filomena de Assunção Rodrigues, da paróquia de Morrotes, em Tubarão, quando lá cheguei como seminarista, no ano de 1999, tantas pessoas da paróquia de Monte Castelo, onde trabalhei 8 anos, aqui da paróquia de Magalhães, onde a partir de hoje começo, nesta semana, dia 13 eu completei 6 anos de trabalho, então já começo meu 7º ano, todas as pessoas que já partiram e fizeram parte da minha vocação, eu dedico os programas de bênção para bem dormir e bênção para bem viver, dedico e entrego-as a Deus, como também a saúde do senhor Ivan e a saúde de todos os doentes, especialmente vocês que nos acompanham pelo canal de YouTube da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Magalhães, Laguna. Somos diocese de Tubarão, rezamos pelo nosso futuro administrador diocesano e depois bispo. Rezemos também pelo pastoreio de Dom João Francisco Salmo, a partir do dia 27 de março, na diocese de Novo Hamburgo, no estado do Rio Grande do Sul. Nosso bispo para lá foi transferido. Rezemos para que nós possamos bem dormir, sono tranquilo, reparador, profundo na presença de Deus. Rezemos para que nós possamos bem acordar e bem viver, cumprindo com esmero a nossa missão de batizados, filhas e filhos de Deus, amados e restaurados em Jesus, na ação do Deus Espírito Santo. Concluímos mais uma festa, e esta lembrança nos lembra, e eu faço aqui, mais uma vez, através do canal de YouTube, o meu sincero agradecimento, em nome de toda a nossa paróquia, ao senhor Itamar, aos seus colaboradores, ajudantes, festeiros da edição 2022, o Nelson, a Sônia, o Roberto, a esposa do Nelson, a Nelly, o Igor, a sua esposa, a Márcia, o Anderson. Meu Deus, tantas foram as pessoas de boa vontade. E nessas pessoas eu agradeço a todos os festeiros. Em breve teremos a nossa confraternização. E a minha palavra, além de convidá-los para assumir a festa edição 2023, que novamente será coordenada pelo padre Antônio Resch, nosso amigo, nosso padre ajudador aqui na paróquia, nós nos entregamos com todos os que farão parte deste grupo do ano de 2023. Em breve nos reuniremos. Eu estou junto com os festeiros 2023
Estou com gratidão aos festeiros 2022, que serão muitos os mesmos. Com gratidão ao Padre Antônio, à Senhora Laide e o grupo de cada comunidade que começam nesta semana as visitas às casas de família. Obrigado, coração, a você que vai nos acolher, acolher a igreja fundada por Jesus em sua casa. Gratidão é a palavra de ordem. E vamos nos entregando a Deus, pedindo a graça da saúde, da paz, da libertação, pedindo a graça da paz interior, do discernimento, dos dons. No decorrer desse dia, ao Senhor nós suplicamos, que em todas as nossas ações nos livre do pecado. Modere a nossa língua, detenha a palavra ofensiva, sua mão nos guarde os olhos para não vermos coisas vãs. Que tudo em nós seja puro, longe de nós a desordem, para que sóbrios possamos vencer a soberba do corpo, para que no fim do dia, logo quando voltar a noite, vencedores do pecado, entoemos seu louvor. Louvor a Deus Pai, a seu Filho unigênito, com Espírito Consolador, agora e por todo sempre. Amém. Rezemos com você, rezemos por você, rezemos por todos os doentes. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Nossa Senhora dos Navegantes, rogai por nós. Que graça, que bênção. Neste ano, acolhemos o seminarista Jonathan José de Medeiros. Primeiro ano de teologia, estuda na FACASC, mora no convívio Emaús, junto dos seminaristas da Arquidiocese de Florianópolis. Lá estão os nossos seminaristas. Lá esteve o seminarista Adson, que será ordenado diácono no mês de abril, e padre no mês de agosto, fazendo seu estágio pastoral junto do padre Joel, na paróquia Santa Otília de Orleans. Lá estão os nossos quatro seminaristas que serão ordenados padres, se Deus quiser, e nós já tivermos bispo no ano de 2023. Lá está também o seminarista Jonathan, que com carinho nós acolhemos para estágio pastoral de finais de semana aqui em nossa paróquia. Acolhemos o futuro diácono Arnaldo, que em novembro será ordenado diácono permanente. Acolhemos a irmã Diomar, que tanto nos ajuda na pastoral desta paróquia também. Acolhemos as lideranças da comunidade da Ponta das Pedras, Vila Vitória, as irmãs beneditinas da Divina Providência. Rezemos pela saúde da irmã Angelina, que foi visitada pela Covid-19. Rezemos pela saúde da irmã Erlinda, que passa os dias aqui. Da irmã Maria do Carmo, que também se recupera da sua cirurgia e da Covid. Rezemos pelas irmãs beneditinas da Divina Providência, os funcionários e os moradores do Asilo Santa Isabel, a comunidade de nossa paróquia, que temos missas todas as semanas. Rezemos pelas moradoras e moradores da comunidade da Matriz, em todo o nosso bairro de Magalhães, a parte do bairro Mar Grosso, que pertence à nossa Matriz também, tão pertinho de nós. Rezemos por todas as famílias moradoras da comunidade da Ponta da Barra, pelo descanso eterno da Senhora Maria Flor, esposa do Senhor Ademir,
que tanto fez e faz pela nossa comunidade da Ponta da Barra, pela nossa paróquia de Magalhães. Rezemos por todos os moradores e a nova equipe de trabalho do CPC da comunidade da Passagem da Barra, da comunidade Santa Marta Pequena, onde Padre Antônio já está visitando as famílias com algumas pessoas, lideranças de lá, o senhor Adão Elias, popular Bagé, a sua esposa Judite. Rezemos por todos da comunidade Campos Verdes, na pessoa da Sandra e do João, e todos os que lá colaboram. Rezemos para que surja uma nova pessoa, para que continue os trabalhos de ministros da comunhão em Campos Verdes. Rezemos pela comunidade do Canto da Lagoa, pela Joelma, que disse seu sim para ser ministra da comunhão junto com a Neide, a senhora Neide, da comunidade do Canto da Lagoa. Rezemos por todos da comunidade da Cigana, a saúde a quem foi visitado pela Covid-19, a Regina e suas colaboradoras, as mulheres que levam avante os trabalhos desta comunidade. Rezemos por todos da comunidade do Farol, a Ana Cláudia, a Aninha, a Tanara, as ministras da comunhão, a Beta e também a Eliette. Rezemos pela Helenice e por todas as moradoras e moradores da nossa grande comunidade do Farol Santa Marta. Rezemos pelo José e todos da nossa nova comunidade da Praia da Teresa. No sábado de carnaval teremos missa às 9:30 da manhã. Rezemos pelo encontro, pela reunião do CPP, Conselho Pastoral Paroquial, no próximo sábado. Nosso encontro com os ministros da comunhão no próximo dia 13, segundo domingo da quaresma. Rezemos em ação de graças pelos 5 anos sem perder um domingo, graças a Deus, da Missa da Saúde, com novena Nossa Senhora dos Navegantes em nossa matriz, das 19 às 21 horas. Todo domingo, dia do Senhor, Missa da Saúde no dia do Senhor. Rezemos pela nossa missa da meia-noite, que vai começar na primeira sexta-feira da quaresma. Teremos missa às 15 horas em nossa matriz e missa também às 24:00. Rezemos pela sua intenção, pela sua família. Rezemos por cada um de nós, pela humanidade que se desvia dos caminhos de Deus, pela conversão dos ricos avarentos, dos governantes corruptos, dos malvados, dos violentos, dos preconceituosos. Rezemos pela conversão de cada um de nós, pela Igreja de Jesus, pela nossa realidade de Diocese de Tubarão, pela intenção do seu coração. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era do princípio, agora e para sempre. Amém. Ivan, que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Esta bênção para você também, especialmente você que está doente do corpo, da mente e do espírito. Que o Senhor volva o seu rosto sobre ti e te encha da sua vontade. Na intercessão de Nossa Senhora dos Navegantes, a nossa padroeira, na intercessão de São José, da bem-aventurada Albertina, dos anjos e santos de nossa devoção, desça sobre você, desça sobre o senhor Ivan, o tratamento que ele precisa fazer para recuperar a sua saúde e nós também a nossa saúde. Aqui na Capelinha da Misericórdia, anexa à Casa Paroquial da Paróquia de Magalhães. Há 55 anos somos matriz.
estamos trabalhando a serviço de Deus. A construção do reino de Deus. O que é o reino de Deus, Padre? É a paz. A paz como fruto da justiça. Deus quer-nos todos transformados por seu amor. Deus quer que nós perdoemos a todos, amemos a todos, façamos o bem sem olhar a quem, sirvamos de coração, olhemos para a frente, prossigamos nos caminhos de Deus. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Que o Senhor nos dê a paciência para usar a máscara. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Que desça e nos acompanhe as bênçãos e a proteção de um Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Eis-me aqui, Senhor.